Oi, gente. Eu sou a GCM Cintia Alves e daremos início a mais um boletim de notícias da Guarda Civil Municipal de Salvador. Nos unimos à equipe de diversos órgãos públicos em uma verdadeira força-tarefa, a fim de realizar o cumprimento das medidas preventivas e evitar aglomerações durante a tradicional festa do Rio Vermelho. Uma equipe da GCM, lotada no Grupo Especial de Proteção Ambiental, foi acionada por agentes da Trans Salvador após um homem ser flagrado desmontando um painel informativo de LED na Avenida CM, próximo à Ladeira da Cruz da Redenção, utilizado para a veiculação de mensagens relacionadas ao trânsito. Após a descrição do suspeito, os agentes realizaram buscas na região, localizando o homem com o material roubado, sendo encaminhado para a Central de Flagrantes, para a adoção das medidas cabíveis. Uma equipe da GCM, lotada no Núcleo de Segurança Aproximada, foi acionada para apurar uma situação de veículo roubado, que estaria com quatro suspeitos na região da Estação Pirajá. Ao chegar no local informado, os agentes se depararam com os suspeitos tentando funcionar o veículo, que estaria bloqueado. Após a abordagem, foi encontrado um revólver calibre 38, pertences da vítima, o veículo roubado e uma moto, que foram encaminhados para a Delegacia de Furtos e Roubos para adoção das medidas cabíveis. Uma cobra verde com aproximadamente 1,5 metros foi resgatada pelo Grupo Especial de Proteção Ambiental da GCM, na sede da Coelba, em Naranjiba. O animal estava preso na fiação de um poste, onde os funcionários da empresa realizam treinamento. Apesar da espécie ser venenosa, não ocasiona óbito em seres humanos. O animal foi encaminhado para avaliação e posterior soltura na natureza. O inspetor Marcelo Silva, supervisor marinho da área C4, responsável pela região da Cidade Baixa, participaram de uma reunião com a comunidade local, onde trataram de assuntos voltados para a segurança pública em seus diversos aspectos. Estiveram presentes representantes de instituições policiais e sociais. Lamentamos profundamente o falecimento do colega Tiago Duarte Banhara, que estava há mais de 13 anos na instituição e fazia parte do Grupo Especial de Motociclistas, o GEM. De acordo com as primeiras informações, ele foi sequestrado na noite da última sexta-feira, na região de Vila de Abrantes, e infelizmente encontrado sem vida na manhã do último sábado em Nova Brasília. Nós repudiamos este ato de violência e acompanharemos de perto as investigações para a elucidação do fato.